ficar se perguntando o porquê disso, porquê daquilo. Ai, mas dai, você me ensinou a dizer como se diz batatinha frita em francês, mas por que que fala batatinha frita desse jeito? Gente, desse jeito não dá, não tem como você ficar se perguntando por que de tudo, entendeu? Tipo assim, quando você é criança, quando você está aprendendo a falar, quando você está aprendendo a falar, quando você era criança e aprendeu português, você não fica perguntando, você não ficava perguntando para sua mãe, mãe, por que que você falou eu bebo água e não eu beberei água? Por que que o presente é assim? Por que que o passado é assim? Por que que o adjetivo tal é assim? Tá, você não ficou se perguntando o porquê de cada frase. Então tira isso da sua cabeça. Não adianta. Se você ficar se perguntando o porquê de cada coisa, você vai ficar travado porque você vai querer saber tudo. E isso é um grande erro. Tá? Isso te impede aí de ser fluente, de alcançar uma fluência no francês. Tá bom? Então não fique se perguntando de tudo. Se uma frase é assim, é porque ela é assim. Entendeu? Não fica querendo se complicar a coisa. Se você vê uma frase lá escrita em francês, mas por que que em francês está assim, sendo que em português é diferente? Cada língua tem as suas características. Então, o francês é assim, português é assado. Então, tipo assim, simplesmente é assim. Não queira ficar complicando as coisas, tá bom? Então, não tira isso aí de ficar querendo se perguntar o porquê de tudo da sua mente. Quando você tirar isso, você já vai ver uma grande diferença.